E aí, gente, então bora tá assistindo. Let's go.昔の俺を見てるようだな。まったくだ。一丁、教えてやろうぜ。さすけ。Eu creio que isso vai ser melhor do que Naruto The Last. Que achei mas muito louco, muito grande. Aqui no Brasil vai lançar. Vai ser pra mês que vem, eu acho, se não me engano. Pra novembro, né? Pra sair legendado. Por favor, curtam, se inscrevam no canal. Bye!